vou te procurar. Eu não vou. Não, não vou. Eu não vou, não. Se você vai demorar. Eu não vou te procurar. Eu não vou. Não, não vou. Eu não vou, não. Se você vai demorar. Eu não vou te procurar. Eu não vou. Não, não vou. Quarta-feira tem reunião com o doutor Jarão pra entregar o resto da quarta-feira. Tipo, qual é a marca? Eu não vou. Não vou.